São Juan capítulo 3. Havia um homem de los fariseus, chamado Nicodemo, prominente entre los judíos. Este vindo a Jesus de noite e lhe digo: Rabi, sabemos que has venido de Deus como maestro, porque nadie pode hacer las señales que tu haces, se que, ou seja, ele se firrou em los milagros que Jesus hacía. Muitas pessoas, elas pensam que porque receberam milagros, que elas são de Deus. Por exemplo, você viu aqui quantas pessoas enfermas foram curadas? Centenas de pessoas curadas. Mas não significa que elas sejam pessoas de Deus. Elas são pessoas de fé, mas não significam que são de Deus. Ou seja, você pode ser bendecido, você pode ser prosperado, você pode ser sanado de um câncer, você pode receber um milagre extraordinário. Isso não significa que Deus esteja em sua vida. O que significa é que você teve fé em Ele, você creyou em la palavra de Ele e usou a fé. E você recebeu o milagre. Você vê, hacemos campanhas em la igreja e as pessoas são bendecidas. Mas são bendecidas não porque elas são de Deus, elas são bendecidas porque elas usaram a fé. Então, se não confunda bendições, milagros, com uma pessoa que é de Deus, não confunda. O bispo, então, como eu vou saber que eu sou uma pessoa de Deus? Você vai saber por ele fruto, por sua conduta, por seu caráter. É assim que você vai saber que você é de Deus. Porque muita gente já recebeu muitos milagres na igreja, mas são mau caráter. Há pessoas que estão dentro da igreja há anos, anos e anos, são verdadeiros dinossauros. Anos dentro da igreja, mas elas continuam tendo a mesma mala conduta de antes. A família mira para ela e não entende como pode. Essa pessoa está tanto tempo na igreja, vai à igreja todos os domingos, mas ela continua sendo a mesma. Ela é mau caráter, ela é nerviosa, ela é agressiva, ela é mal hablada. Mas por quê? Porque essa pessoa, ela não cambiou adentro. Ela de pronto cambiou o rótulo. Imagine-se, se você agarra uma Coca-Cola e você la vierte dentro de uma boteja de Pepsi. Você agarra uma Coca-Cola e vierte essa boteja de Coca-Cola dentro de uma Pepsi. Então, se você tem a boteja de quê? De Pepsi. Mas o que está dentro? Porque só o cambiou o quê? Só o rótulo. Só a parte de afuera. Mas adentro, ela continua sendo Coca-Cola. É igual ao bautismo. Há pessoas que elas se bautizaram nas águas, mas o bautismo, ele não transforma a pessoa por adentro. O bautismo é um ritual externo para a pessoa que decide seguir a Jesus. Mas o câmbio interior não vai acontecer porque ela se bautizou, vai acontecer porque ela nasceu de novo. Não sei se me estou fazendo entender. O bautismo é necessário? Sim, é necessário, porque ele é uma confissão pública. Eu assumo a Jesus como meu único Senhor e Salvador. Então, se eu me bautizo nas águas, para remissão de meu pecado, para ser sepultada, me ver a vida. Mas, sin embargo, quando eu salgo das águas, eu tenho que buscar nascer de novo. Porque sino eu só cambiei o rótulo. Antes eu era católico, a hora de eu passei a ser evangélico, ou passei a ser cristiano. Só cambiei o rótulo. Mas ele interior continua igual. Na mesma coisa. Não sei se me hago entender. Quem me está compreendendo? Está claro isso? Sim ou não? Então, ele disse, e Jesus lhe contestou: em verdade te digo,
aquele que não nasce de novo não pode que? Ou se a pessoa tem que nascer de novo. Mas como isso é possível? Nicodemo digo assim: como pode um homem nascer sendo já velho? Acaso pode entrar por segunda vez em el ventre de sua madre e nascer? E Jesus respondeu: em verdade te digo, ele que não nasce de água e del espírito, não pode que entrar no reino de Deus. Então, assim como para nascer uma criatura, tem que haver duas pessoas, ou não? Um homem e uma mulher. Você sabe que dois homens não enredam filhos, nem duas mulheres. Tem que ser um homem e uma mulher, para que haja um nascimento. Isso é físico. E aquela criatura que nasce, ela trai conédia la natureza de seus padres. Ela trai la essência de seus padres. Você pode observar. Você que tem filhos, seus filhos, eles serão iguais a você e a sua pareja. Ele vai ter os traços, ele vai ter la conducta, la maneira de ser. Você pode observar que o filho vai ser um reflexo de los padres. Às vezes, os padres têm filhos e de pronto são ninhos rebeldes, são ninhos que crescem dando problemas. E os padres dizem: vou apegar esse ninho. Mas ele se olvida que ele, quando era, ele era exatamente aquele. Aquele ninho é só uma cópia dele. Você pode observar. Por quê? Porque nasceu, saiu de dentro deles dois. Então, se ele vai ter a identidade de seus padres, ele vai ter a mesma identidade, o caráter, ou vai estar mais para a mamá, ou mais para o papá, mas vai ser igual. Por quê? Porque nasceu de eles, saiu de eles. Então, se Jesus digo que ele que não nasce de água, que mais? Não nasce de água e de quê? Então se tem que haver duas coisas. Assim como há um homem e uma mulher, há duas coisas que fazem uma pessoa nascer de Deus: el água e el espírito. E essa água é isso aqui, ó. Água. Porque a palavra de Deus é o que lava. A palavra de Deus, quando você vá conhecendo a palavra de Deus, ela vai cambiando seus pensamentos, vá cambiando sua maneira de ser. Porque quando você começa a conhecer a palavra de Deus, então se essa palavra produz um lavamento, lava as ideias errôneas ou erradas que eu traía, os conceitos que eu traía, a religiosidade que eu traía, a palavra de Deus me vai lavando de tudo isso. E na palavra de Deus, eu vou encontrando que certas condutas que eu tenho não são buenas, são contra essa palavra. Então, se essa palavra começa a lavar, é essa água, amém, gente? Essa água que lava, cambia suas ideias. Você, por exemplo, que és uma mulher, que o bispo diz: eu sou muito agressiva, sou muito nerviosa. Então, quando você começa a conhecer a palavra, você vai entender de: eu não posso ser assim. Não posso ser assim. Você que é um homem, e de pronto você é um tipo que maltrata a sua esposa, você é muito grosseiro, conédia. Quando você começa a conhecer essa palavra, você começa a ver: estou actuando mal. Porque a palavra de Deus nos vai disciplinando, nos vai cambiando. Amém, gente? Nos vai educando. A palavra de Deus, ela tem esse poder de fazer-nos cambiar, sem que nada nos obrigue, sem que nada imponga. Você vê que, por exemplo, aqui na Igreja Universal, qual é a doutrina que há na Igreja Universal? Aqui alguém lhe obriga alguma coisa? Lhe impõe?
alguém disse assim, tu não podes entrar com essa roupa, ou tu não podes fazer tal coisa. Não é isso. Porque a doctrina da Igreja Universal é a doctrina bíblica. Que à medida que você vai conhecendo a palavra de Deus, você vai cambiando. Você mesmo, por ele Espírito Santo. Porque o Espírito Santo, ele unido com a palavra de Deus, ele transforma o interior da persona. Quando a persona decide, você vê que Bruna, ela digo assim, eu comecei a poner em prática o que eu estava escutando na igreja. Ou seja, o Espírito Santo la convenceu de que ela estava errada. Não foi o pastor quem disse. Não foi a madre dela. Não foi nada. Foi o Espírito Santo. E o Espírito Santo produziu dentro de ela esse câmbio. Ela entendeu que não nasceu em um corpo errado. Ela era mulher. Sempre foi. E o Espírito Santo la hizo nascer de novo. Cambiou desde adentro. Não foi um câmbio externo. Foi um câmbio interior. É isso que acontece quando a pessoa nasce de novo. Por exemplo, eu tomei um testemunho de uma senhora aqui, com seu esposo, que vocês vão acordar, que ela vinha na igreja e eles se peleavam muito. Peleavam muito. E a senhora vinha na igreja e quando ela começou a escutar a palavra e ela começou a buscar o Espírito Santo, porque ela queria nascer de novo, o Espírito Santo la cambiou. Então, que foi o que aconteceu? Ela chegava à casa, o marido queria pelear e Edia, e ele quedou. Que raro. Uma mulher desta, não que? Que você me vê venia em cima, que agarrava cutídeo, que me. E a hora eu provoco e ela não disse nada. Mas por que que ela já não peleava mais? Por que que ela não peleava mais? Por quê? Porque ela havia nascido de novo. E quem nasce de novo, cambia sua maneira de ser. Aquela natureza que ela tinha de ser peleoneira, acabou. Ela nasceu uma nova criatura. Ela passou a ser igual a Cristo. Igual ao Senhor Jesus Cristo. Amém, gente? Me estão compreendendo? É isso que acontece. Quando a pessoa nasce de novo, todo mundo se percata. Porque a conduta dela cambia. Se ela era nerviosa, já não és mais. Se ela era uma pessoa que hablava muito amarraderia, já não habla mais. Se ela era uma pessoa agressiva, já não és mais. Se ela era uma pessoa que vivia com pornografia, ela já não quer mais. Porque quando você nasce de Deus, você passa a ter em você a natureza de Deus. Você passa a ter a mente de Cristo. Amém, gente? Por isso que você começa a cambiar sem que nada lhe obrigue, sem que nada lhe imponga. É porque você mesmo já não se sente bem fazendo o que fazia. É novo nascimento. Mas mientras a pessoa não nasce de novo, ela continua sendo a mesma. Ela pode cambiar de igreja, pode cambiar de país, pode cambiar de marido, de esposa, pode cambiar de... Cambia todo. Ela cambia até a cara se ela quer. Mas ela continua sendo a mesma pessoa. Porque nada cambia um ser humano, sino o Espírito Santo. Ele tem esse poder de transformar a persona. Mas ele só pode fazer isso quando a persona, ela quer. Quando a persona disse, eu não quero mais ser isso. Eu não quero mais viver dessa maneira. Eu não quero mais ter essa conduta. Eu não quero mais ser essa persona que atua dessa forma. Porque todo ser humano nasce sabendo o que está certo e o que está errado. Nenhum homem se sente orgulhoso porque ele golpeia sua esposa. E no fundo ele sabe que está errado. Tanto é assim que ele depois lhe pede perdão. Ele nasce e depois ele disse, perdona-me.
mas ele não consegue cambiar, ele volverá a ser o mesmo, porque mientras ele não nasce de novo, essa natureza violenta vai estar com ele, lo mesmo la mujer. Ele sabe que ela, de pronto, ela é aquela mulher problemática, mas ela não consegue cambiar, ela sofre porque ela quer, mas não consegue, porque solo nascendo de água e do Espírito Santo, é que a pessoa pode ser transformada. Me estão compreendendo, sim ou não? Por isso é tão importante que você leia a sua Bíblia. É tão importante que você se alimente da palavra de Deus. Porque é essa palavra que vai cambiar a sua mentalidade. Não sou eu. Não sou eu que levou a ser isso. É o Espírito Santo, através da palavra de Deus. Muita gente diz, ah, o bispo, é que eu não entendo, eu não consigo ler a Bíblia. Todo tem um começo. Quantas vezes você se hambre? Você não tinha muita hambre, mas você começou a picar alguma coisa e já lhe deu hambre. É isso ou não é verdade? Às vezes você não tinha hambre, mas coloca uma coisa aí adelante, você... E daqui a pouco acabou. Ou não é verdade? Assim é a palavra. Você pode não... Aí o bispo diz que me dá muita flogueira, me dá... Comece, vá de legendo, vá de insistindo. O bispo diz que me dá sonho, leia parado. Leia de pé. Porque você não vai dormir de pé, você não é cavádio. Cavádio que dorme de pé. Ou não é verdade? Você não é cavádio. Então se lê da flogueira, lê da sonho, agarra a Bíblia aqui e leia a Bíblia, de pé. Você comece a praticar. E isso vai a despertar em você essa hambre. Porque a palavra de Deus é essa água. Você vê, o corpo humano, ele é formado 70% de água. Você sabe que se você não bebe água, o que acontece? O que acontece? Um ser humano pode viver dias sem comer, mas ele não vive sem água. Porque água é vida. E se você não bebe água, você vê quando você tem uma infecção, o primeiro que acontece é que você se desidrata. E você já começa a sentir o corpo. Essa não é verdade. Você vê que você chega no hospital, o primeiro que lhe fazem é pôr-lhe quê? Suero. Para quê? Para hidratar. Para que você tenha água. Assim acontece com você. Quando você não lê a palavra, você está seco. Você está sem água, sem vida, sem direção para a sua vida. Porque a palavra de Deus lava, ela alimenta. É a palavra de Deus que alimenta seu espírito, que faz com que você esteja forte. Quando você passe por situações difíceis, a palavra de Deus lhe vai sustentar. Amém, gente? Como é o caso dessa senhora. O marido provocava e ela não tinha mais aquela mala conduta. Por quê? Porque ela estava alimentada. Ela havia nascido de novo. Ela tinha a promessa, a palavra. Então, se você não nasce de novo, Jesus disse, você não pode entrar. Você não pode entrar. Significa que quem não nasce de novo, não será salvo. Essa é a gravidade do assunto. Você pode ser uma pessoa que frequente a igreja, que vá a uma igreja, que haga, mas se você não nasce de novo, você não entra. Você não entra. Porque no céu só vão entrar os filhos de Deus. E filhos de Deus são aqueles que são enredados de água e do Espírito Santo. Só estes vão entrar. Então, se cuidado para que você não esteja cambiando só o frasco, mas o contenido continue sendo o mesmo. É necessário nascer de novo. Não é opcional, é uma necessidade nascer de novo. E eu vou orar por quem queira. O bispo, eu quero nascer de novo.
O bispo diz: eu quero que o Espírito Santo descenda em mim e me transforme, porque eu não consigo. Eu não consigo. Eu intento, eu me esforço, mas o bispo, eu não consigo. Eu sempre vivo fazendo as mesmas coisas. Eu já prometi que não ia praticar tal coisa e vuelvo a ser o mesmo. Já prometi a meu marido, a minha esposa, a meus filhos, a meus padres, vou a cambiar, mas eu não consigo cambiar, o bispo. Eu me quedo uma semana, um dia, uma semana, duas semanas, um mês, e daqui a pouco eu vuelvo a lo mesmo. Por quê? Porque és la vieja criatura. Não nasceu de novo. Porque quando você nasce de novo, você não volve mais àquela vida vieja. Porque você passa a ser nova criatura. Eu pergunto: quantos aqui querem isso? Você quer isso? Coloque-se de pé em seu lugar, por favor. E você que está aqui e disse assim: ô bispo, eu não tenho paz, eu vivo sem paz. Bruna, digo, eu conheci ao autor da paz, e ele entrou em mim e me deu paz. Você que está aqui, o bispo, eu não tenho paz, eu não durmo nas noites. O bispo, eu sou uma pessoa que pareço estar bipolar, porque às vezes eu estou bem, às vezes eu estou mal. Na hora de eu estou rindo, outra hora eu estou chorando. Uma hora eu estou de buenas, daqui a pouco eu estou de malas. E eu não quero isso, eu quero ter paz em meu interior. Venha aqui delante do altar, você que quer. O bispo, eu quero paz. Eu quero realmente nascer de novo. Venha aqui se você quer. Mas venha você que quer, o bispo, eu vou entregar minha vida a Jesus hoje. Eu quero entregar minha vida a Jesus hoje. Eu quero nascer de Jesus hoje. Venha aqui adelante, por favor. Cierre os olhos, os demais, e vá de avinhando. Se o Espírito Santo lhe está te amando, venha aqui, por favor. Atrás tu vergonha e pesar. Deja atrás tu vergonha e pesar. Vem a Ele, já não esperes mais. Vem a Ele, já não esperes mais. Cristo te ama. Cristo te ama. Trai toda a tristeza ao altar. Trae toda tristeza al altar. Nueva vida Jesús te dará. Nueva vida Jesús te dará. Cristo te llama. Cristo te llama. Ven ante su altar. Ven ante su altar. El Padre te recibirá con sangre preciosa. Jesús borró nuestra maldad. Venante, venante su altar. El Padre te recibirá con sangre preciosa. Jesús borró nuestra maldad. Señor nuestro Dios, yo sé que muchas veces la persona se siente tan frustrada porque ella ya intentó tanto cambiar y ella ya decepcionó tanto a quienes la rodean. Porque ela já hizo tantas promessas, tantas vezes ela digo, te juro, nunca mais lo vuelvo a ser. Mas ela vuelve a lo mesmo, Senhor. Por mais que ela queira cambiar, não está inédia, porque la naturaleza del pecado é lá que la domina. E por isso que ela ella não consegue. Não há instituição humana que se é capaz de transformar um ser humano. Isso é uma obra tua, Jesus. Solamente o Senhor, mediante tua palavra e tu Espírito Santo, é que pode engendrar filhos, verdadeiros filhos para Deus. Filhos que vão ter a mesma natureza do Senhor, os mesmos pensamentos do Senhor,
Oh, meu Senhor Jesus. Por isso eu lhe ruego por essas pessoas que estão aqui. Porque elas querem Jesus. Elas querem nascer de novo. Elas querem receber um novo coração. Então, Espírito Santo, vem aqui agora. Descenda sobre essas pessoas. Não importa o passado de elas. Senhor, tu não miraste para o passado de Bruna. E o Senhor la perdonou, la aceitou e la transformou. Então se transforma essas pessoas também, Senhor. Transforma sua mentalidade, sua maneira de ser, de pensar. Espírito Santo, aqui há pessoas que já perderam tanto em la vida por sua maneira de ser, sua conduta, por seu caráter. Aqui há pessoas que já tiveram 2, 3, 4 parejas, 4 matrimônios, e ela sempre fracassa, porque nada suporta. Ela culpa os demais, ela culpa os outros, mas em el fundo ela sabe que ela é o problema, mas ela não consegue cambiar, Jesus. E isso la hace sofrer, porque ela sabe que perde, ela sabe que sofre por todo o que ela hace, mas ela não cambia. Jesus, tem misericórdia desta persona. Ela está aqui ante ti, suplicando-te, Jesus, que tu la transformes, porque ela não pode hacerlo. Meu Senhor, escute a oração dessa persona e transforma-la aqui hoje, porque aqui hoje o Senhor pode descender e fazê-la nascer de novo. Haga isso, Espírito Santo, agora, em nome de Jesus. Hable com Deus agora, hable com Ele, diga-lhe a Ele para que Ele lhe transforme. Seja sincero com Ele, meu amigo, minha amiga. Diga-lhe a Ele, Jesus, eu não consigo cambiar. Eu não consigo, mesmo vindo à igreja, eu estou vindo, pero eu continuo igual. Eu continuo sendo a mesma persona. Então, Jesus, eu lhe suplico, haz-me nascer de novo. Eu quero nascer de novo. Eu quero que tu me des um novo coração. Quita-me esse coração rencoroso, esse coração lleno de maldade, malícia. Quita esse coração de pedra e dá-me um coração novo, Jesus. Pida-lhe a Ele. Isso, hable com Ele. Pida-lhe a Ele que transforme sua maneira de pensar. Diga-lhe a Ele, Senhor, dá-me tus pensamentos. Eu quero pensar de acordo contigo. Eu quero que tu me cambie a mentalidade. Eu quero. Hable com Ele. Isso, meu amigo, se humilde ante Deus agora, porque Ele levá a tocar, Ele levá a llenar, Ele Espírito Santo levá a envolver, e Ele Espírito Santo levá a transformar. Isso, hable com Ele. Ó Espírito Santo, ó Espírito Santo, Espírito que levantou Jesus, Espírito de la vida, desciende sobre essas pessoas para transformá-las, para llená-las de ti. Espírito Santo, vem aqui sobre este lugar. Espírito Santo, vem, porque tu eres a resposta a todo o que esta persona ansia. Espírito Santo, tu eres a fuente de la vida, tu eres a própria paz, tu eres a própria felicidade. Então, Espírito, tu eres o que esse povo necessita, tu eres o que eles estão buscando toda a vida. Espírito Santo, Espírito de Deus, descende sobre eles aqui agora. Oh Espírito Santo, envuelva-los aqui agora, para que eles sejam transformados, porque Espírito Santo, nem nós outros, nem nós
nós outros podemos cambiá-los. Eu não puedo, Espírito Santo. Eu quisiera, pero eu não puedo. Então, se eu lhe pido, Espírito Santo, desciende sobre este lugar, desciende sobre este pueblo, desciende sobre esta igreja, Espírito Santo, e transforme essas pessoas, cambia-las, Espírito Santo, haz-las nascer de novo, ó Espírito Santo, em nome de Jesus, eu lhe imploro, eu lhe suplico, Espírito Santo, que tu venha sobre eles, que tu los llenes, que tu los cambies, aleluia, ó Espírito, vem Espírito Santo, sobre eles aqui a hora, aleluia, abre com ele, chame-lhe Espírito Santo, chama-lo, pida que ele entre em sua vida a hora, pida-lhe, isso, pida que ele entre em sua vida, pida que ele entre em seu ser, pida-lhe a ele, porque ele quer entrar em sua vida, ele quer ser-lhe uma nova criatura, então se pida-lhe que ele venga, pida-lhe, isso, humilhe-se delante de ele, e diga Espírito Santo, por favor Espírito Santo, eu lhe entrego minha alma, eu lhe entrego meu coração, e eu quero que tu me transformes, diga-lhe a ele, Espírito Santo, eu quero nascer de novo, isso, hable com ele, pida-lhe a ele, pida-lhe, insista com ele, Espírito Santo, eu te amo, Espírito Santo, vem a tocar-me a mim, pois em minha alma há sede de ti, Espírito Santo, opera. Espírito, Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, com tu poder, renuevas-me viver, renuevas-me viver. Me viver, renuevas-me viver, Espírito Santo, me solução, resposta certa, resposta certa, em minha oração, Espírito Santo. Espírito Santo, Consolador, Consolador, Espírito Santo, Espírito Santo, manantial de amor, manantial de amor, chama-lo com força, Espírito, Espírito Santo, Espírito Santo. Renuevas-me viver, mais forte, chama-lo, Espírito Santo, Espírito, Espírito Santo, com tu poder, renuevas-me
levas-me viver. Não diga nada agora. Espírito Santo, eles pediram, eles querem. Então, se a hora és contigo, e o Senhor és quem realiza essa obra. Espírito Santo, mira a sinceridade desta mulher, deste homem, essa pessoa que quer tanto, ó Deus. Às vezes ela se queda com coragem por fazer coisas que ela não quer, por fazer coisas que a ela não lhe gusta. Às vezes ela mesmo se autoflagela, porque ela disse, por que eu hago, por que eu digo, pero ela não tem controle, Senhor, mas ela quer nascer de novo. Então se descende aqui a hora, Espírito, Espírito, descende aqui a hora, e haz-la nascer de novo. Aleluia. Receba a presença de Deus aí agora. E o Espírito Santo lhe envolve neste instante. Recebam o Espírito Santo. Recebam o Espírito Santo. Ele entra, meu Senhor. E que a partir de agora, essa pessoa cambia, cambia, e que não seja algo que ela tenha que fazer força, não, que o Senhor Espírito Santo la moldeie, lhe ensine, que o Senhor Espírito Santo la transforme. Aleluia, oh aleluia. E o Espírito Santo está aí, bem junto de você. Abraça-lo aí agora. Abraça ao Espírito Santo. E diga para ele, ó Espírito Santo, eu lhe dou toda a minha vida, o controle da minha vida. Dê a ele. Entrega-lhe o controle da sua vida. Aleluia. Aleluia, aleluia. Espírito Santo, me soluciona, resposta certa em minha oração. Espírito Santo, graças a Deus.